Eu vou sentir tanto a sua falta. Vai em frente, baixinha. Pensa que você tá livre da rabugice do velho. Você não vai ter mais que comer no escuro agora. Você tá livre da sovinice dele. Que não vai ter mais agora jantar de 8 minutos. Dieta líquida. Leitura à luz de vela, né? Agora você não vai precisar mais sair na rua carregando tabuleta pela campanha da economia. Mas eu fico sem você. Não, baixinha. Não. Quando você precisar de mim, Elisa, olha pro céu. Eu vou estar lá. E no primeiro sinal seu eu venho voando. Eu desço aqui no jardim do seu Anselmo de helicóptero. E depois você vai visitar a gente também, não vai? Vocês vão morar aqui, né? É. Eu concordei com o Gustavo. Eu também. Eu vim te visitar. Eu vim fiscalizar. Saber se o Gustavo tá cuidando bem da minha baixinha. Ô, Elisa... Ei, você não pode chorar, Elisa. Você é a noiva. Você esqueceu? Uhum. Você tem que estar bem bonita. Você promete que vem sempre me ver? Palavra de escoteiro. Eu te espero lá embaixo, tá? Tomás. É você que me leva. Agora, Gustavo, repita comigo. Eu, Gustavo. Eu, Gustavo. Que agora sou teu marido. Que agora sou teu marido. Prometo te amar e respeitar até que a morte nos separe. Prometo amar e te respeitar até que a morte nos separe. Eu, Elisa. Eu, Elisa. Que agora sou tua mulher. E agora sou tua mulher. Prometo te amar e respeitar até que a morte nos separe. Prometo te amar e respeitar até que a morte nos separe.